Foi prorrogado o prazo para liquidação com desconto das dívidas de crédito rural inscritas na dívida ativa da União. Você pode pagar até o final de 2018 esses débitos, obedecendo algumas regras simples. Para saber mais como efetuar esse pagamento, eu vou falar hoje com Jeffrey Albers, que é economista do Departamento Técnico-Econômico da FAEP. Jeffrey, e quem pode se beneficiar dessa medida? Os produtores rurais que têm dívidas inscritas em dívida ativa da União são dívidas do passado, de PESA, securitização, algumas dívidas de Funcafé, que vêm se arrastando ao longo dos anos e foram finalmente inscritas em dívida ativa da União. Então, o governo busca a cobrança através da concessão de descontos para a liquidação dessas dívidas. E como fazer para aproveitar esses descontos e conseguir liquidar essas dívidas? O produtor tem dois caminhos para acessar o sistema. O primeiro deles é através do site da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, no ECAC, que é um link que está à disposição do produtor. E o segundo caminho é através de um telefone de um 0800, que é um serviço do Banco do Brasil à disposição da PGFN para fazer o acesso às informações e efetivar a liquidação. Muito obrigado, Jeffrey. Para mais informações sobre como liquidar sua dívida inscrita na dívida ativa da União, acesse o site www.sistemafaep.org.br.